E a gente começando mais um vídeo aqui pra vocês, meu querido. Vocês mandaram pra mim pelas redes sociais esse vídeo aqui, ó. Seguir NC, compilado, cheat post, memes 00. Vídeo final, obrigado a todos. Como assim? Lá o canal Otami Teira. Será que é aquilo que... Eu dei um comentário que vocês mandaram aí pra mim. Não quero fazer nenhum desafio aqui, só quero assistir aí. Vamos rir aqui do vídeo e vamos ver o que vai acontecer aí no final, né, bicho? Porque se for o que eu tô pensando, vamos comentar um pouquinho aqui no final, porque... O bagulho é doido, mas vamos conferir aqui. Vou dar um pouco de risada aí. Pra se inscrever que está aqui todo dia às 7 horas, 9 horas da noite. Continua dando vídeo lá pelas redes sociais. Se inscreva na programação do canal. Está todo dia no canal 2 e também no TikTok. Escreve lá, arroba MarioBet. Tudo aqui na descrição. Então bora ver esse vídeo aqui, 3, 2, 1 e play. Stigma e Drive. E ela? Moshi moshi? Moshi moshi? No, me left me broken. Tuesday I'll Realmente, né, bicho? Não dá pra ver porra nenhuma. Carai. I'm not a robot. Oops. Oops. Aí é foda, é realmente é foda. Acontece, acontece, acontece. Realmente. O cachorro, uf. Cats. Ele vai sair correndo, viu? Ele tá... Ele tá esperto. Uou, uou, uou! Nope. Putz. Happy, happy, happy. Pushing your luck, pal. Putz. Rapaziada. Tô ouvindo os barulhos no meu quintal. Ih, caralho. Né? Oxi! Que porra foi essa, hein? Aí, tá com fome? Não. Pra caralho. Qual é? Qual é o seu nome? É Noah. Pode crer, o meu é Caleb. Eu posso te fazer uma pergunta? Eu tô só ligando os pontos, mas a última coisa que eu lembro é de tá doidão numa festa e acordar na sua casa. Ih, cara. Então fala a verdade, velho. Tu comeu, meu cara? Oxi! Cala a boca, macaco! Que desgraça. Você acha que é fácil assim, rapaz? Quem você pensa que é? Chris Babs? Simbar? Eu acho que não. Ele manda pro seu celular. Comédia! Tá, pô. Ei, garotinho, eu não consigo dormir. Eita, galo da miséria. Ligou o ventilador, pô. Tem muito salgado. Só existe pra isso, Padre Kelson. Levantar a minha moral. E eu não usei nem 0%. Mas olha só, só pra não dizer que eu não estou levando essa luta a sério, irei demonstrar um pouco do que o embroxado é capaz, usando o meu golpe. Bruxa. A Petraneta! Nossa, porra. Qual o segredo por trás de um leite tão gostoso, dona Vaquinha? Na verdade, meu nome é Jairo. Putz. Leite de pipa. What the fuck?
Puxa. Foi embora. Puxa. Ele que fez assim com a mão, porra. Oxi. Caralho, viado. Vai matar o Mr. White. Eita. Não, não, Coringa. Pare com isso. Essa cena é canônica, hein? Não existem leis sobre os Pokémon. Ih, aí, ó. Não posso fazer o que quiser com não, eles. Não, Coringa, não faça isso. É isso que eu vou fazer. Mano, cara, sai desse teu quarto aí, pô. Tu tá todo triste, tu tá todo depressivo. Aí tu tá mofando na cama, tu tá parecendo um parasita. Tu e tua cama tá se grudando, mano. Tu tá virando um grude em cima da tua cama. Tu e tua cama tá se tornando um único ser. Depois tu reclama que tá mal, que ninguém te ama. Também tu não conhece ninguém, filho da puta. Tá se juntando. Eu não, você mijou de novo, minha esposa. De novo. Para de me esporturar. Ela que pediu, que ainda falou que seu vingote maior que seu. O Shadow, respondeu, caralho, não tinha visto não. Ih, cara. Oxi. Gordão das leis é foda. Vocês estão falando sobre Jojo? Não. A barata Josuke Rigashikata. Então desgraça. E foi com Deus. Ele é uma fada. Maga, no way. Tá atrás de você. Fast, fast, and I need you. Eu prefiro a versão português, velho. O Luffy cantando em português é muito melhor. E nela vai cantar. Mudou desgraça. Ah, porra. Putz. Super lente. E Jonas Lu. Eu vou mais longe. Pega, cara, não é foda, bicho, mijão na rua. Vai tomar no seu cu. Pega, que isso, Chaves, porra. Tá maluco? Como é que é isso, né? Roberto. Só tá mostrando gatos. Oxi. Virou um culto ali. Do sociável. Virou sociável. Ele tá lapada do ca... Tudo bem. Dorme, caralho! Dorme! Would you date me? Breathe if yes. Recite the Bible in Japanese if no. Hajime ni kami wa pen. Yo, who the fuck put Michael Jackson? Porra, bicho.
Oxi. Did you see anything, man? Oh, fuck no! What the fuck? Oh, shit! Oh, shit! Barulho deu medo. Fucking little spider! Vai vir mais gigante aqui, viu? Eita porra! Cara! Tô louco! A ver, e agora? Não sei se vai abrir essa porta. Mi compa. Em que lhe parece essa morra? A morra! De qualquer forma tá uma merda, né, bicho? Isso aí é foda. Não é possível, parça. Não é possível isso aqui, não. Ryan Gosling. Let's go! Pogers. We the best music. DJ Khaled. Nossa, eu fiz uma cagada aqui que eu perdi muito tempo, véi. O quê? Nasceu, véi? Let's dance! Me 18 da manhã. Quando toma café de noite fica assim, né? Café deixa dormir. Tá boa, velho? Bom, tá aí, galera. Eu pensei que ia ter alguma coisa no final ali, mas eu li a descrição ali, né, mano? A descrição é meio forte ali, né, velho? Leia lá a descrição do vídeo original que vocês vão entender. Mas basicamente é aquilo lá, mano, que vocês mandaram pra mim pela... Os comentários aí de um vídeo lá. Aquela teoria, será que, né? Eu não vou falar a palavra aqui, né, bicho? Porque é pesado. Mano, isso realmente aconteceu, tá ligado? Espero que não. Espero que seja só uma zoeira, né? Eu lembrei de Fracassar. Fracassar também era cheio disso. Falava que morreu e um mês depois ele aparecia fazendo Dorgas. Espero que isso aí seja uma zoeira também, né, bicho? Se realmente aconteceu e a pessoa, né? Se foi... Espero que esteja, né, descansando em paz, né? Porque, pô, tem muita gente que lá e julgam esse tipo de pessoa, né? Que faz essas coisas aí e tudo mais. Acaba desistindo. Eu não julgo, velho. Porque só a pessoa sabe o que tá passando na vida, né, bicho? Eu não sou esse tipo de pessoa que julga. Então, espero que seja uma zoeira, né? Que seja só uma fase. Mas se realmente foi, velho. Espero que esteja descansando em paz, né, velho? Então, é complicado esse bagulho aí. Pô, pra último compilado foi realmente muito bom. Deu pra rir muito aqui. F aí nos comentários, eu vou falar mais uma vez, espero que seja zoeira, né? Mas F aí nos comentários. Continuo mandando vídeo lá para as redes sociais. Capricha aí, ó, nos pedidos. Tem muito vídeo bom aí. Vou deixar outro vídeo aqui, continue assistindo. E a gente se vê nos próximos vídeos. Tamo junto, falou e tchau.